Cá Entre Nós, com Nelson Marques. Todas as quintas-feiras, uma entrevista inédita para você. Olá pessoal, estamos iniciando mais um Cá Entre Nós. E é sempre uma alegria estar aqui ao seu lado, você que nos segue nas redes sociais e que semanalmente está nos enviando um e-mail sugerindo as pautas a serem tratadas aqui no nosso programa. Lembrando que se você ainda não se inscreveu no nosso canal, por favor, inscreva-se, ative o sininho para receber as nossas notificações, aproveita que você está por aí, deixa aquele like para o nosso programa. E, é claro, divulgue os nossos vídeos nas suas redes sociais e também nos seus grupos de WhatsApp. O tema que nós vamos abordar hoje foi uma sugestão da nossa amiga e seguidora Regina Perpétua de Marília. Nós vamos falar sobre geriatria em prosa e poesia no Brasil. Solta a vinheta! Nosso entrevistado possui graduação em Medicina pela Universidade Federal de Juiz de Fora, com títulos de especialista em Geriatria, Medicina de Família e Comunidade. Também tem mestrado em Saúde Coletiva pela Unesp de Botucatu. Atualmente, é supervisor do programa Mais Médicos do Brasil e docente da Faculdade de Medicina da FEMA, Fundação Educacional do município de Assis. Muito obrigado por aceitar nosso convite, Dr. Virgílio Ferreira. Seja muito bem-vindo ao Cá Entre Nós. Olá, Nelson. Muito obrigado aí pelo convite. Fico aí à disposição para poder responder as perguntas, questionamentos dentro aí dessa área que é a geriatria. Ótimo. Nós estamos realmente ansiosos pelo seu comparecimento aqui no Cá Entre Nós, para nos enriquecer aí com tantas perguntas que nós temos para lhe fazer. Mas vamos lá, vamos começar o nosso bate-papo aqui. Vamos lá. A saúde dos idosos é uma questão de interesse social e científico. Além disso, os idosos são o maior segmento da população. Com resultado, mais atenção tem sido dado à saúde dos idosos, quando se percebe que há muito mais deles do que se pensava anteriormente, né, doutor? Os problemas de saúde do idoso vêm sendo estudados já há muitos anos, tendo sido formulado um manual de atenção à saúde do idoso com mais de 60 anos. Outro termo usado para descrever essa faixa etária é a geriatria. Então, eu lhe pergunto, começando o nosso bate-papo, quais são os desafios e limitações encontradas pelas pessoas que estão envelhecendo, doutor? Olha, Nelson, eu acredito que os idosos, eles têm muito mais desafios do que limitações, né? Quando a gente fala em limitação para o idoso, né, a gente logo imagina um idoso que já apresenta uma certa incapacidade para certas atividades, né? E a gente não pode atrelar o envelhecimento à incapacidade, né? Velhice não é doença, né? Então, claro que a incapacidade, a limitação está presente dentro do que a gente chama de envelhecimento patológico, né? Que é um envelhecimento não saudável, né? Agora, é claro que existem, sim, desafios, né? Conforme nós vamos envelhecendo, o nosso organismo, ele vai apresentando uma série de declínios, né? Declínio nas funções orgânicas diversas, como visão, como audição, a função muscular, a função cognitiva. E aí, quando existe aí
um estressor, quando existe uma intercorrência, né? Quando existe uma adversidade na vida dessa pessoa que está envelhecendo, né? Se esse indivíduo não tiver uma reserva adequada que ele aí, acumulou ao longo do tempo, ao longo da sua vida, ele pode sofrer muito mais, ele pode ficar muito mais vulnerável, tá? Então, por exemplo, a pessoa que ao longo da vida, né, estimulou o seu cérebro, né, aquela pessoa que ao longo da vida aprendeu coisas novas, né, ela tem o que a gente chama de reserva cognitiva muito maior, né? E, claro, com o envelhecimento a gente vai tendo alguns declínios na função cognitiva, mas aquele indivíduo que se preparou, né, que poupou neurônios ao longo da vida, né, ao chegar nessa fase onde naturalmente existe perda de neurônios, esse indivíduo ele não vai sofrer tanto, né, comparado àquele, né, que aí não tem um grau de escolaridade ou pessoas que não estimularam a sua cognição, né? Então, as limitações, os desafios, principalmente, eles ocorrem, né? Eles podem estar presentes na vida do idoso, mas o impacto ele é muito maior naquele indivíduo que não se preparou adequadamente e que apresenta aí um número maior de doenças, de comorbidades, que vão causar aí uma diminuição, um declínio muito maior nas funções que o paciente apresenta, né? Perfeito. Doutor, o senhor me ouve bem? Escuto bem. Então tá ótimo, porque eu tive que fazer uma mudançazinha aqui enquanto o senhor estava falando, de trocar o fone de ouvido, então pensei que tivesse dado algum probleminha, mas que bom. Vamos continuar então com o nosso bate-papo aqui. Eu gostaria de saber, doutor, o que é geriatria e gerontologia? A geriatria é um ramo da medicina, né? É uma especialidade médica, né? Então, o indivíduo ele precisa se graduar em medicina e depois realizar uma especialidade, né? E ter a prova, ter a titulação, né? Passar uma prova de título em geriatria para poder atuar como médico geriatra, né? A gerontologia é aí uma ciência, né, que trabalha, que estuda com envelhecimento. Então, qualquer profissional pode ser um gerontólogo, né? Não só médico, mas aí um enfermeiro, um dentista, um advogado, um arquiteto, pode ter formação na área da gerontologia, né? Tá. Nossa, interessante. Não sabia que outras pessoas podiam fazer isso, que não fosse especificamente o médico, hein? E hoje, assim, cada vez mais, né, com o aumento do número de idosos, né, a demanda por serviços que olham para o idoso mais atentamente, né, então, viram a necessidade de ter aí uma especificação, de ter aí uma especialização, uma capacidade de atender o idoso dentro da sua área com maior presteza, com maior habilidade, né, com uma formação mais adequada. Doutor, e uma outra coisa assim, que é interessante a gente saber, porque, como diria meu pai, quando a gente falava assim, está ficando velho, ele falava assim, para lá vamos, isso é inevitável, né? Se não hoje, amanhã você vai estar o velhinho, o jovenzinho de hoje vai ser o velhinho de amanhã. Uhum. Todo idoso perde a memória naturalmente? Não, assim, na verdade o que existe são alterações, né, que vão ocorrendo no processo de envelhecimento, né? Quando a gente fala em perda de memória, né, a gente fala geralmente em doenças que causam uma perda realmente, né, nas funções cognitivas, que incapacitam o indivíduo para certas atividades, certas tarefas, né, como no caso das demências, né? Então, perda de memória é um termo muito pesado, um termo muito forte, em que a gente já pensa em algo mais patológico, algo mais grave, né? Mas no envelhecimento existe um declínio fisiológico, tá? Em várias funções cognitivas. Na memória isso ocorre. Então, a gente fala que
a memória do idoso fica mais lenta, né? Então, a informação, ela está lá, ela está gravada no seu córtex, mas para a gente recuperar essa informação, demora um pouco mais. Então, é aquela história. Então, eu esqueço, mas depois eu lembro. Demora um pouquinho, mas eu consigo me lembrar daquela informação, por exemplo, né? E outra coisa que interfere bastante na memória do idoso é a atenção. Os idosos, eles são mais desatentos do que as pessoas mais jovens, né? Então, a atenção dividida, por exemplo, é algo que costuma ficar prejudicado no idoso, ou seja, a capacidade de atenção em mais de um objeto ao mesmo tempo, tá? Então, ocorre muito de idosos deixarem a comida queimar, por exemplo, panela no fogo, porque geralmente está cozinhando e está fazendo várias outras coisas ao mesmo tempo, tá? Então, isso não é sinal de Alzheimer, né? Então, isso é um sinal de dificuldade de dividir a atenção em mais de uma tarefa que pode acontecer naturalmente, né, com pessoas idosas e até mesmo com pessoas mais jovens, quando você tem aí várias coisas para serem feitas, está atribulado com várias tarefas, preocupado, ansioso, né? A ansiedade, ela altera o grau de atenção, né? E isso, por exemplo, pode interferir na nossa memória. Ok. Olha, eu queria avisar as pessoas que estão nos assistindo que entrem no nosso chat ao vivo e participe com a gente, faça a pergunta para o Dr. Virgílio, embora ele esteja aqui falando conosco, ele vai achar um jeitinho de também responder as perguntas aí para vocês. Então, entrem no chat, façam uma pergunta diretamente para o Dr. Virgílio, ele vai, como eu disse, responder aí imediatamente aqui no nosso bate-papo. Doutor Virgílio, o que é esclerose e quais as causas mais importantes de perda da memória, além dessas que o senhor comentou naturalmente? O termo esclerose é um termo do leigo, né, que muito se usava antigamente para remeter à ideia do indivíduo com as funções cognitivas alteradas, né? Entendi. Então, o que as pessoas chamavam de esclerose, hoje nós já chamamos de demência, né? Então, demência. São pessoas que sofrem com uma síndrome demencial, que é um conjunto de sintomas que esse paciente, né, esse indivíduo, essa pessoa apresenta, né? Que é disfunção em várias áreas do cérebro, né? Onde ele tem distúrbio de memória, onde ele tem distúrbio da linguagem, né? Ele tem desorientação no tempo, no espaço, ele pode ter dificuldade em executar tarefas, dificuldade em tomada de decisões, dificuldade no raciocínio lógico, né, de sequenciar tarefas, e quando isso prejudica a funcionalidade da pessoa, né, no sentido de, por exemplo, não consigo mais lidar com dinheiro, não consigo mais fazer uma compra, né? Eu não consigo mais trabalhar como antes, por exemplo, esse indivíduo, ele pode estar apresentando o que a gente chama de síndrome demencial, né? E que tem várias e várias causas, né? O termo esclerose, ele remete à arteriosclerose, que é o endurecimento das artérias do cérebro, né? Que vão acontecendo conforme se envelhece, né? Agora, é claro, a demência, ela não surge somente pela arteriosclerose, né? Tá. Nós temos aí a principal causa de demência, que é a doença de Alzheimer, né? E nós temos aí a demência vascular, quando o indivíduo ele sofre um AVC, né, um derrame cerebral, ou ele vai tendo várias isquemias cerebrais, isso vai causando, né, um prejuízo cognitivo por conta da diminuição do impulso nervoso, né, por esses neurônios, né, isso vai levando a um quadro que muito se assemelha ao paciente com doença de Alzheimer, né? Tá. E outra coisa é o seguinte, outra pergunta que eu gostaria de fazer é saber se o histórico familiar tem a ver com isso. Se uma pessoa que perdeu a memória, esse indivíduo também, se ele tem na família alguma pessoa que já teve essa demência, vamos dizer assim, se ele vai ser um dia um demenciado. Uhum. Resposta, assim, depende, né?
Claro que o fator genético é importante, mas não é totalmente importante, né? Não é só determinado pela genética a questão do risco para um indivíduo desenvolver uma demência, né? Existem casos que são muito genéticos, né? Então, por exemplo, nós sabemos que 5% dos casos de doença de Alzheimer tem essa origem genética hereditária, onde realmente as pessoas elas começam esse processo demencial muito precoce, às vezes antes dos 50 anos de idade. E claro, se essas pessoas tiverem filhos, né, o risco dela transmitir esse gene que causa demência é muito alto. São pessoas realmente que têm um risco muito alto de desenvolver demência quando os seus pais eles já têm, né, quando um dos pais tem uma demência de início muito precoce, tá? Agora, 95% dos casos de Alzheimer, por exemplo, são de início tardio, é o que a gente chama de forma esporádica, né? Onde a história familiar aumenta o risco, sim, de demência, mas aumenta muito pouco, tá? Aí outros fatores, né, podem ser até muito mais importantes no risco dessa pessoa desenvolver um quadro demencial. Então, por exemplo, hipertensão, diabetes, obesidade, tabagismo, a baixa escolaridade, né? Pessoas que têm quadros de depressão, redução da audição, né? Vários fatores estão muito relacionados ao desenvolvimento, de demência, que não só, o fator genético. Tá, legal. Doutor, nós sabemos também que o mês de fevereiro é um mês da conscientização sobre a doença de Alzheimer, lúpus e fibromialgia, que é denominado como fevereiro roxo, não é isso? Isso. O que essas três doenças, Alzheimer, lúpus e a fibromialgia, têm em comum? Então, assim, são doenças que têm, assim, realmente quadros clínicos um pouco diferentes, né? Claro que quando a gente fala em fibromialgia e lúpus, né, são consideradas doenças reumatológicas, né? Então, o lúpus é uma doença autoimune, né, que geralmente acomete pessoas mais jovens, principalmente mulheres, né? A fibromialgia, ela também tem esse espectro, né? Geralmente cursar com fadiga, dores no corpo, né? E geralmente também inicia em mulheres da meia idade, tá? O lúpus, geralmente você tem mais artrite, que são aí dores e inflamações nas articulações, né? Você pode ter aí um quadro dermatológico, lesões em face. O lúpus é uma doença que pode também acometer os rins, os pulmões. É uma doença que tem assim uma característica de ser multissistêmica, tá? Certo. E você tem realmente alterações em exames complementares, diferente da fibromialgia. A fibromialgia a gente tem critérios diagnósticos, mas não tem, por exemplo, um exame diagnóstico, né? Um exame de laboratório que você faça e que você Detecte. pense em fibromialgia. Não, geralmente precisa até afastar outros diagnósticos, né? Você precisa afastar doença da tireoide, afastar uma deficiência de vitamina, né? Porque várias outras doenças podem dar dor no corpo, cansaço e tudo mais, né? E a doença de Alzheimer é uma doença neurodegenerativa, né? Que afeta a memória, geralmente inicia aí depois dos 60 e 65 anos, e tem aí uma evolução progressiva, né? E em comum, eu diria que são doenças que não têm cura, são doenças que têm tratamento, né? O Alzheimer é uma doença progressiva, né, que mesmo com medicamentos pode evoluir e costuma evoluir de maneira lenta quando o indivíduo está recebendo medicamento, né? Lúpus também é uma doença autoimune, é uma doença inflamatória que demanda aí uso de drogas para aí controlar esse grau de inflamação, né? E a fibromialgia é uma doença que pode ser até bem controlada com medicamentos,
né? Geralmente relaxantes musculares, antidepressivos, melhora do estilo de vida, psicoterapia, exercício físico, né? Então, são doenças um pouco diferentes e que talvez tenha em comum essa necessidade de um acompanhamento por serem doenças que geralmente não têm um tratamento curativo, né? Então, talvez seja esse aí o que é comum nelas. Nenhuma É, delas tem cura, exatamente. vamos dizer assim. Talvez, talvez. É, É, tem exato. que cuidar e para que consiga ter uma vida um pouco melhor, mas convivendo com ela sem ter como extirpá-la, né, Exato. do processo. Doutor, outra coisinha aqui. O que é osteoporose? E, tipo, quem toma leite e sol diariamente deve se preocupar e prevenir? Osteoporose é uma doença, né, que acomete aí, os ossos e que geralmente afeta principalmente as mulheres depois da menopausa, né? Porque os hormônios sexuais femininos protegem contra a reabsorção óssea, né? Uma perda de material ósseo, mas também pode acometer homens aí depois dos 70 anos, principalmente, né? E é uma doença que cursa com fragilidade óssea. Então, o próprio nome diz osteoporose, né? Então, você tem um osso mais poroso, um osso menos resistente à fratura, tá? E é uma doença que pode ser prevenida, tá? E essa prevenção, ela pode começar até muito cedo, né? Na juventude, tá? Então, aquelas pessoas que, por exemplo, têm uma ingesta aí de leite, por exemplo, de alimentos ricos em cálcio, ali na infância, adolescência, a fase da juventude, elas vão atingir um pico de massa óssea superior, né, àquelas pessoas que ingeriram poucos alimentos ricos em leite ou derivados, né? E a gente sabe que assim que você atinge um pico de massa óssea ali na puberdade, na juventude, com o envelhecimento você vai tendo uma perda gradual. Então, aquelas Certo. pessoas que tiveram um pico de massa óssea maior, né, vão ter assim sempre um nível de massa óssea superior àquelas que não atingiram esse pico de massa óssea. Então, por isso que é importante, né, para todos, né, não só para o idoso, mas para o jovem, ter uma atenção com esses alimentos que são ricos em cálcio, a questão da exposição ao sol, que é fonte de vitamina D, também é muito importante para a formação óssea, né? E claro, é sempre, em todo tempo, é importante a prevenção, né? Então, ao longo da vida, ao longo da velhice, a pessoa manter essa ingesta aí de alimentos que são ricos em cálcio é muito importante. Mas não é só isso, né? Então, a gente sabe que tem também fator genético. Então, pessoas que tem na família aí casos de fraturas, né? A mãe, o pai, o irmão que quebrou o fêmur, que teve uma fratura na coluna, tem um risco um pouco maior. Os fumantes, os alcoolistas também têm um risco maior. Pessoas que fazem uso de anticonvulsivantes também têm um risco maior. Aquelas pessoas que tomam muito corticoide, né? Então, a gente passou aí pela pandemia, muita gente precisou tomar corticoide. Né? Então, aquelas pessoas que fazem uso aí por meses de corticoide já têm um risco maior também de desenvolver osteoporose, né, ao longo da vida. Então, é importante um estilo de vida saudável. Atividade física, por exemplo, o exercício físico estimula a formação óssea. Toda vez que você faz uma caminhada, por exemplo, em que o seu corpo ele sofre um impacto, né? Isso é estimulante para a formação óssea, diferente do repouso. Pessoa que fica deitada o dia todo, né, a tendência é você ter aí uma reabsorção óssea, né? Aquelas pessoas que fazem uso aí de refrigerante,
O consumo de bebidas como refrigerantes, tudo isso aí, cafés, né? Então, também a cafeína pode também aumentar aí a reabsorção óssea. É, tem uma pergunta que me mandaram antecipadamente aqui através das nossas redes sociais, que o senhor já, acho que já a englobou, que pergunta o que se pode fazer para evitar as fraturas, né? O senhor diz que a alimentação é importante, né? E Exercícios. assim, a fratura está muito relacionada à queda, né? Então, muitos idosos acabam quebrando porque cai. Claro que existe aquele idoso que tem uma osteoporose tão séria que ele acaba fraturando e caindo, né? Mas a queda é algo que muitas vezes acaba levando à fratura nesse idoso com osteoporose. Então, as medidas de prevenção de quedas, que aí exercício físico, né? Tanto exercício aeróbico, uma caminhada, quanto exercício com carga, como musculação para fortalecimento muscular, Muscular. né? E isso é uma alimentação, né? Não só rica em cálcio, e exposição solar, mas também uma dieta que seja rica em proteína, né? Também é importante para os músculos, né? Então aí também entra carne, né? Ovos, então proteínas de origem animal, mas também os de origem vegetal podem ser utilizados, né? E uma atenção maior ao ambiente, né? Então, cuidado com o calçado que se usa, cuidado com degraus, com escadas, iluminação do ambiente, né? Uma casa que seja livre aí de objetos, né? Fios atravessando pela casa, brinquedos de crianças, até o próprio animal doméstico, né? Verdade. Pode ali. Claro, o animal é muito importante muitas vezes, mas pode ser aí uma causa de queda, né? Então, tem que ter essa atenção com o ambiente externo, né? E Legal. assim, o diagnóstico de osteoporose, que é muito importante, né? A osteoporose costuma ser uma doença silenciosa e é importante a pessoa aí com mais de 60, mais de 65 anos, o homem com mais de 70 anos, já fazer o exame que é a densitometria óssea. É um exame simples, é um exame seguro, rápido, né? Onde você, a partir dele, consegue quantificar a sua massa óssea, né? E aí você consegue ver se a sua massa óssea está muito abaixo daquilo que é considerado normal, né? E aí a Normal. partir daí você pode iniciar um tratamento para osteoporose, para melhora dessa massa óssea e redução do risco de fraturas. Perfeito. Doutor, uma outra dúvida aqui que fizeram pergunta é o seguinte: o que é labirintite? E saber se essa doença tem cura. Labirintite também é um termo popular, né, que as pessoas Popular. usam muito para se referir às tonturas de uma maneira em geral, né? Ah, entendi. Tá? Então, na verdade, a gente tem aí o termo labirintopatia, que é um termo mais genérico, né? E que, na verdade, é a tontura do tipo vertigem, né? Então, aquela sensação de que está tudo rodando, né? A gente tem realmente o termo técnico labirintite para quando o indivíduo ele tem ali uma infecção nas vias aéreas, uma infecção na garganta, uma infecção no ouvido, e aí essa infecção, ela também, ela se dissemina para o labirinto. Então, a pessoa tem uma labirintite, né? Uma inflamação no labirinto, é um quadro sério, onde a pessoa ela tem uma tontura incapacitante, ela fica dias com tontura, uma tontura persistente, né? Ela não consegue muitas vezes se levantar, né? E que até é importante afastar aí um AVC, um derrame ao nível do cerebelo, tá? Então, a labirintite de verdade é um quadro sério, um quadro muito impactante, assim que demanda um tratamento agressivo, né? Mas o que as pessoas muitas vezes têm são tonturas, e aí a tontura é algo que precisa ser
sempre muito bem avaliado, muito bem investigado, porque existem várias causas de tontura, né? Uma queda de pressão, por exemplo, pode cursar com tontura. Então, o paciente se levanta ou fica em pé durante muito tempo, a vista fica turva, uma sensação de desmaio, né? E que as pessoas podem achar que isso é uma labirintite. E aí começar a tomar um remédio para labirintite, que é vendido nas farmácias, né? E o paciente não melhorar, tá? Então, toda tontura precisa ser bem avaliada por um médico, né? Para se identificar a causa de tontura. Então, dependendo da causa, a tontura pode ter cura. Tá? Então, nós temos aí, por exemplo, várias causas de vertigem que tem tratamento, inclusive com manobras, né? Que não precisa da pessoa nem tomar medicamento, né? É feito aí manobras, os fisioterapeutas podem fazer, né? O próprio médico, né, pode lançar mão dessa manobra. Eu já tive casos em que o paciente estava com tontura, né? Você faz uma manobra para desencadear aquela tontura e fazer o diagnóstico desse tipo de vertigem, né? Essa manobra, quando está positivo, a gente faz a manobra para tratamento, para reposicionamento ali dos cristais que ficam aí circulando no labirinto, e o paciente ele já sai bem melhor, né? Então, então, são doenças, são problemas que podem ser tratáveis, podem ser curados, né? E a pessoa ficar livre, né? Daquela tontura. Quais são as tonturas mais comuns que existem, que aparentam, professor? Então, assim, a principal causa de tontura é a vertigem, né? Então, a gente tem vários tipos de tontura. Então, a vertigem é essa sensação de que está tudo rodando, né? Então, a pessoa olha para cima para estender uma roupa, roda tudo, né? Ela vira na cama, roda tudo. Então, isso é uma vertigem. Aí a principal causa de vertigem é o que a gente chama de vertigem paroxística posicional benigna, um termo muito grande, muito esquisito, e que, na verdade, é a doença dos cristais, né? Então, o nosso labirinto é um órgão que temos ali no nosso ouvido interno, né? E que ele tem ali alguns cristais circulando, que quando saem do lugar, né? Pode desencadear esse quadro de tontura e até náuseas com vômitos, né? Mas, como eu falei, a gente pode ter tonturas por hipotensão postural, quedas de pressão, né? Que pode ser por desidratação, né? Às vezes medicamentos podem causar tonturas, né? Antidepressivos, por exemplo, remédios para pressão em excesso. Né, podem causar tontura. E nós temos também o desequilíbrio, que muitas vezes o idoso fala que ele tem uma tontura, mas você vai avaliar uma tontura nas pernas, vamos dizer assim, seria um desequilíbrio, né, uma dificuldade no equilíbrio postural que o paciente tem durante a marcha, que pode ser por uma fraqueza muscular, pode ser até por Parkinson, né? Então, aí a gente tem inúmeras causas de tontura que precisa ser muito bem avaliada, de preferência pelo geriatra, né? Para, inclusive, afastar medicamentos que podem estar causando aí essas tonturas. Perfeito, doutor. O senhor comentou aí sobre o Parkinson, né? Quais são os sintomas da doença de Parkinson? Nós temos aí 4 principais sintomas da doença de Parkinson: o tremor, né? A lentificação do movimento, o termo técnico para isso é a bradicinesia, a rigidez e o desequilíbrio, né? O desequilíbrio na doença de Parkinson geralmente é um sintoma mais tardio, tá? Então, geralmente o início da doença é com tremor, né? Tá. Tremor, geralmente tremor de repouso. Não é esse tremor que quando a pessoa, por exemplo, segura um copo, ela treme, não. Mas é um tremor que quando você está ali numa consulta, observando o paciente tranquilo, com as mãos ali descansando, relaxadas, você observa que ele tem um tremor, né? Geralmente esse tremor aqui, né? Ou assim, né? Um tremor em contar dinheiro, rolar pílula, né? Então esse é o tremor característico da doença de Parkinson, né? A lentificação é um sintoma comum, então a pessoa começa a andar mais devagar,
os movimentos vão ficando mais lentos, né? Até a fala vai ficando mais monótona, né? A expressão facial também vai modificando, né? Então, o indivíduo fica com a face mais inexpressiva, porque até a contração da musculatura da face fica lentificado, o piscar dos olhos fica também diminuído, né? E a rigidez, que é um enrijecimento mesmo das articulações, né? Então, ao nível da coluna, o indivíduo lentamente vai ficando mais curvado, né? Vai tendo uma dificuldade, por exemplo, em descer do carro, sair do carro, entrar no carro, virar na cama, né? Tá ficando tudo mais difícil, né? O idoso se sente travado mesmo, né? E no final, o desequilíbrio, que vai se manifestar geralmente com as quedas, né? Tá? Então, nós temos aí esses sintomas, são sintomas motores, mas hoje a gente já sabe que, além desses sintomas relacionados à mobilidade, a gente tem sintomas não motores, né? Que muitas vezes até começam anos antes desses sintomas que a gente acabou de falar, né? Que é a anosmia, por exemplo. Então, o idoso, ele pode ter aí um prejuízo na olfação, no cheiro, né? Então, Tá. a pessoa pode perder aí o olfato, né? Anos antes da doença, a própria constipação intestinal, né? Os sintomas depressivos. Então, isso pode fazer parte da doença, né? Tanto durante o curso dela, dentro do curso dos sintomas motores, quanto anteceder, às vezes, em muitos anos, o início da doença. Ok. Poxa, doutor, muito obrigado, viu? O bate-papo aí foi bem, está sendo, né, bem bacana. Bom. Agora, deixa eu fazer uma perguntinha para o senhor, que é a pergunta tradicional do nosso programa, que é a pergunta cá entre nós, né? Doutor Virgílio, cá entre nós, além do conhecimento inerente da profissão, a paciência seria uma das principais características de um bom médico geriatra? Cá entre nós, né, Nelson? A paciência é, sim, eu acho que um grande atributo aí do médico, de uma maneira geral, mas talvez do geriatra, é necessário, assim, ter muita paciência, né? Porque o idoso, ele traz muitas queixas, às vezes ele tem muitas patologias, ele toma muitos medicamentos, ele vem acompanhado por um familiar que também quer participar da consulta, quer falar, né? Então, não dá para a gente fazer um bom atendimento a um idoso, quando você ali está conhecendo esse paciente pela primeira vez, não dá para você fazer isso em 20 minutos, meia hora, Sim. não dá. Então, é preciso ter paciência, é preciso ouvir, né, escutar tanto o paciente, escutar aí o Família, né? familiar, né? Então, entender bem cada queixa, ver como que o paciente interpreta cada sintoma, né? Preciso conhecer todo o histórico dele, né? Aonde ele já passou, o que que ele já fez para resolver aquele problema, sentir aí qual que é o impacto de cada um dos sintomas, né? E para a gente poder aí montar um plano de tratamento para essa pessoa que vise principalmente aí a melhora na qualidade de vida do idoso, né? A gente sabe que várias doenças, elas não têm cura, elas têm tratamento. Então, as doenças do idoso costumam ser crônicas, né? Então, é importante a gente lançar a mão de medidas que sejam práticas, que o idoso consiga adaptar na sua vida, né? Para que a gente possa aí obter aí nesse acompanhamento, né? Principalmente aí um vínculo com esse paciente e que esse paciente ele venha a ter aí uma qualidade de vida melhor, né? Que ele esteja aí livre, né, ou com os riscos de agravos, de acometimentos na sua saúde cada vez menor, né? Legal. Bom, doutor, agora, nesse momento do programa, eu sempre deixo esse espaço aqui para que os meus entrevistados coloquem os seus contatos e divulguem, né, os seus contatos, e também que o senhor deixasse uma mensagem aí para as pessoas que estão nos assistindo até agora.
Então, pessoal, eu queria agradecer, né, aí a essa entrevista, agradecer o Nelson pelo convite, né, agradecer, acho que a nossa nosso contato aí, né, foi uma paciente minha que Exatamente. é amiga aí do Nelson, fez essa ponte aí entre a gente. Então, eu sou geriatra em Marília, na Clínica Cascata. Então, acredito que o Nelson já colocou aí os contatos aí de Isso. e-mail, Instagram. E mensagem que a gente deixa, né, como médico, como geriatra, é que as pessoas se mantenham ativas, né, e que não se imponham limites, né. Então, a primeira pergunta do Nelson, né, para que a gente tem desafios ou limitações? Então, é muito mais desafios, né. Então, limitações, muitas vezes, quem coloca é a própria pessoa, é a sociedade, muitas vezes é a própria família, né, mas não existe limite para o idoso, né? O idoso, ele pode aprender o que ele quiser, pode, deve fazer o que ele quiser para se sentir bem, para alcançar aí bem-estar, que ele venha aí a ter crescimentos, né? A velhice é uma fase como outra qualquer, com dificuldades, sim, né? Com desafios, mas que deve ser vivida, né? Da melhor forma e com toda a plenitude que ela merece ser vivida, né? Perfeito, doutor. Muito obrigado, viu? Eu queria também fazer menção, eu já fiz no início da nosso bate-papo, na sua apresentação, sobre a Regina, né? Que Isso. ligou, passou um e-mail, Verdade. sugeriu o tema e já indicou a pessoa. Você tem que chamar o doutor Virgílio. Falei, não, perfeito, vamos ver se ele nos concede a entrevista. Sempre foi um prazer. Que Então, eu quero legal. agradecer a Regina. Na Perpétua, aí de Marília. Marília, e também ao doutor por esse brilhante bate-papo com esclarecimentos tão importantes para todos nós, agora e para os jovens também, que, como meu pai sempre dizia, para lá vamos. A velhice é uma coisa inevitável, todos vamos passar por ela, cada um na sua época, mas ela chega, né? Então, eu Verdade. queria agradecer muito aí a disponibilidade do senhor. E a confiança também em bater um papo aqui com a gente no Cá Entre Nós. Ok? Tá ok, muito obrigado. Um abraço para você. Um abraço para todos Boa. que estão nos ouvindo aí. Muito obrigado. Conversei com o médico geriatra, doutor Virgílio Ferreira. Semana que vem, nós teremos uma nova entrevista, e é claro, sempre sugerida por você, que nos segue nas redes sociais e que também constantemente está enviando o seu e-mail. Sugerindo, como a Regina fez essa semana, sugerindo as pautas a serem tratadas aqui no nosso programa. Afinal, o Cá Entre Nós ele é feito por você e para você. Você tem atuação direta aqui conosco. E também lembrar que nunca é demais, né, a gente falar, se você ainda não se inscreveu no canal, por favor, inscreva-se, é só um clique. Ative também o sininho para que você possa receber as nossas notificações. Aproveita que você está por aí, deixa aquele like para o nosso programa, para a entrevista com o Dr. Virgílio, e também divulgue os nossos vídeos nas suas redes sociais e nos seus grupos de WhatsApp. A todos que ficaram conosco até agora, nosso muito obrigado pelo carinho da audiência e até a semana que vem com uma nova entrevista. Até lá. Solta a vinheta.